Washington e Cláudio Freitas. Cláudio Freitas. Uma bola agora para o Weber na esquerda, atenção, contra-ataque, vai para o tiro final, bateu, sobrou, é o Cláudio, cortou, gol! É do Brusque no estádio Augusto Bauer, Cláudio Freitas, gol de craque no estádio Augusto Bauer. Gol de categoria, lindo, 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 gol de decisão de campeonato, um drible, um corte sensacional no goleiro Carlão, na falha da defesa do Avaí, que estava toda para frente, toma o gol o Avaí, a exatamente 11 minutos e meio da prorrogação final, segundo tempo final, festa da galera, festa da torcida de Brusque, um carnaval fora de época na cidade de Brusque, um espetáculo a decisão do campeonato estadual, chegando a hora. E tem jogo ainda, Cláudio Freitas, olha a torcida cantando, está chegando a hora, aí Neylor. Colocou na área, saiu o Carlão, 1 a 0 na prorrogação. Fez o Brusque realmente o que não havia feito em Joinville no estádio Ernestão. Não se engoleu, hein, Maba? Hein? Bola brava. O torcedor já empate o gramado, o jogo não terminou, o Dabo não viu ainda. Caiu o alambrado, derrubado o alambrado, torcedor em campo, olha aí, ó. E o Dalmo não acabou, vai pegar a bola para acabar agora, porque ainda falta tempo, mas não há mais nenhuma condição do jogo. Fim de espetáculo, fim de campeonato catarinense de futebol. O Brusque é campeão catarinense de 1992. Um espetáculo bonito, a polícia da inteira e total condição para que Dalmo Bozano saia de campo, até porque não havia nada que comprometesse a atuação, com alguns erros de impedimento, mas a festa é bonita, o torcedor do Avaí aplaude o torcedor de Brusque, bonito gesto, torcedor azurra, aplaudindo a festa colorida do Brusque, que está de parabéns. E aí, você acompanha o hino do centenário da cidade de Brusque, numa homenagem da RCE-TV, que transmitiu todo o campeonato catarinense de futebol, ao lado de Santa Catarina, com Santa Catarina, por Santa Catarina e com o nosso futebol. Estamos aqui com o público de Santa Catarina acompanhando tudinho, tudinho nessa festa bonita, bonita, bonita do Brusque. 2-1 nos 90 minutos, 1-0 na prorrogação. É o legítimo campeão catarinense de futebol.